Já. Vai! Oh, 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 oh. E olha o grito do Tarzan. A xícara. É? E ela é a monga. Canta! Hoje não, Floresta. Vai rolar. Vai rolar, a gorda. Olha aqui, essa gruta é babado. Fala com a Rob 7. Eu achei bafônica. Tá? Não esquece o meu número, tá? Eu ainda, tá? Ninguém jaca, é. É.